Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da primeira Copa Beyblade. Hoje estamos com a quinta batalha do grupo B com os Beys Rock Leone e Dark Bull. Então vamos à batalha. 3, 2, 1, let it rip! Primeiro ponto vai para Rock Leone. 3, 2, 1, let it rip! Segundo ponto vai para Dark Boom. 3, 2, 1, let it rip! Terceiro ponto vai para Rock Leone. 3, 2, 1, let it rip! Quarto ponto vai para Rock Leone. 3, 2, 1, let it rip! O vencedor é Rock Leone por 4-1. Se você gostou do vídeo, clique em gostei, mande seus comentários e para receber as atualizações do nosso canal, não deixe de se inscrever. Até a próxima!